nome é Joel, esse é o canal JP, Assistência Técnica em Máquina de Lavar. Por gentileza, inscreva-se no canal, deixe o seu like, porque isso vai ajudar, vai contribuir para o crescimento do canal. O vídeo de hoje é sobre lavadora Brastemp e Consul, que na hora da agitação do lavar, ela fica fazendo um barulho. Bom, qual a causa disso, né? Aqui é simples, é deitar a máquina, retirar a polia, retirar o conjunto Kami com a chavinha de fenda ou com a própria mão, a unha. Você vai apertando as garrinhas aqui. Percebe que ela tem 4 garras que elas vão se encaixar na bandeja. O que acontece aqui? Costuma desgastar, né, nessa aba que tem aqui na parte inferior. Com o tempo ela vai desgastando, vai comendo e vai ficando fino, né? Também pode acontecer do desgaste aqui nesses ressaltos, onde vai elevar esse copinho para centrifugar ou não. Esse ressalto é que vai fazer isso, né? Então ele pode desgastar aqui. Também pode desgastar aonde esse ressalto ele encaixa. Aqui dentro desse outro copinho tem uns ressaltos aqui internamente também, que é onde essa pecinha ela vai ficar coincidindo com ele, né? E aí é que vai dar a elevação. Então pode desgastar com o tempo o ressalto interno, pode desgastar esse ressalto desse anel e pode desgastar também essa aba. Resumindo, meus amigos, aqui melhor coisa é trocar. Esse conjunto aqui eu creio que aí no Mercado Livre, aí, que é um dos sites, sem propaganda, não ganha nada, mas é um dos sites aí hoje que mais se compra, né? Mas fica à vontade, quiser comprar numa loja aí próximo, mas pela internet hoje aí, nesse site aí, deve estar em torno aí dos R$50. Faz tempo que eu não compro, mas não passa muito disso não. Casos extremos também a polia, né? Essas estrias que tem aqui. Polia deve ser mais uns R$30, R$40. Então eu aconselho de imediato a trocar esse conjunto. 90% é ele. Casos mais extremos pode ser a polia, né? O encaixe dele na colocação também é simples, né? Tem uma mola, tem um copinho. É bom sempre passar uma graxa, tá? Uma graxa aqui no eixo, porque ele faz muito esse movimento, né? Então engaixo bem aqui e no eixo. Põe a mola, não tem lá. Põe o copinho. Põe esse anel com esse ressalto voltado para cima. Esse ressalto voltado para cima. Coincida aqui no bracinho. Esse bracinho que tem aqui. Encaixou. Aí você vem com essa outra peça. Ela tem um entalhe aqui, ó. Vamos dizer, um rasgo aqui, né? Que é onde vai coincidir com o bracinho, né? Esse rasgo é justamente para deixar o bracinho a movimentar aí nela. E eu uso sempre uma chavinha de fenda.
Depois de montado, dá uma movimentadinha nele, certifique-se que as garrinhas entraram no alojamento e elas estão presas. Porque se elas soltarem depois vai dar problema, pode quebrar a pecinha. Só certificar que elas entraram no alojamento e agarraram mesmo. A polia, naturalmente com as estrias voltadas para baixo, né? Porquinha. Aqui, pessoal, é o encosto, até a porquinha encostar, tá? O bom seria uma arruelinha aqui para não começar a comer esse plástico aqui, né? Põe uma, se não tiver aí, põe uma arruelinha baratinha, questão de centavos aí, né? Nos mercados de construção, né? Põe uma arruelinha e põe o parafusinho. Aperte até encoxar, tá? Encostar. Depois que encostou, você não precisa estar forçando, né? Aí você faz o teste. Tá livre, tá beleza. Vai bater, né? Agora o teste, pessoal, é bom fazer com a máquina na posição correta, porque às vezes o teste aqui engana. Porque o eixo, aqui ele tem uma certa folga, ó. E quando você deita a máquina, então o eixo, essa polia ela vai descer um pouco, então aí vai dar a folga necessária. Então quando eu estava começando, eu montava assim na bancada e ficava preocupado com esse barulho, quebrava uma cabeça danada. Então depois que você montou aqui, levante a máquina e põe lá no nível 1 de água e faça o teste, tá? Então aqui, pessoal, a dica de hoje, espero que foi útil. O nome dessa peça aqui, aquele conjuntinho que eu mostrei, é o conjunto CAME. C de casa, A, M, E, CAME, conjunto CAME, Consul e Brastemp é a mesma coisa, tá? Para comprar. Então, se foi útil para você aí, por gentileza, mais uma vez, inscreva no canal e deixe seu like.